Salve, mitos de beleza! Sejam bem-vindos ao canal. Bora ver mais um vídeo aqui bem brabo. Adoro! Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e se você for hater, já sabe, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Alexandre Maria. Ah, bora ver essa parada aí. Hinduísmo é o nome de todas as crenças religiosas baseadas nos Vedas, os livros sagrados, e praticadas dentro da Índia. Por isso, o hinduísmo é extremamente diverso, com praticantes politeístas, monoteístas e até ateístas. No Brasil, são apenas 60 mil fiéis, mas é a religião mais antiga e a terceira mais praticada do mundo. As crenças que distinguem os hindus são o Brahman, uma alma universal que está em todas as coisas, a ideia de que todos têm almas individuais que encarnam no ciclo do samsara, que nossas ações nos fazem evoluir ou regredir na próxima vida pela lei do karma e que o prêmio por uma grande evolução é retornar ao Brahma. Além disso, é importante viver segundo o Dharma, que é a ordem... Não, pera, é Brahma? É isso mesmo que eu entendi? Então, é retornar ao Brahma. Brahma, isso não é nome de cerveja? Além disso, é importante viver segundo o Dharma, que é a ordem natural dos indivíduos Dharma. Na sociedade. E por isso devem negar. Peraí, vamos ver. Que é a ordem natural dos indivíduos na sociedade. Tá, tem os brahmanes, kshatriyas, vaishyas, shudras, dalits. Mano, enfim, vamos lá. Sociedade. E por isso devem negar materialismo e luxúria, ira, ganância, orgulho e inveja. Os deuses principais são Brahma, Vishnu, Shiva e Ganesha. E os seus sacerdotes são a classe mais alta da sociedade, os Brahmas. Budismo. Religião criada por um príncipe da Índia que ficou trancado no palácio, protegido de todos os sofrimentos humanos até os 29 anos. Nossa. Quando ele sai pela primeira vez, ele fica chocado ao perceber o sofrimento da vida humana e resolve não voltar. Depois de uma jornada espiritual, ele finalmente se torna iluminado. Alcança o Nirvana, quando percebe as quatro nobres verdades. Que a vida é sofrimento, que o sofrimento existe por causa de desejo, que existe um fim para o sofrimento e que ele se encerra seguindo o nobre caminho óctuplo, o método para se afastar do desejo. Assim como os hindus, os budistas acreditam em uma versão de karma e samsara, o ciclo de morte e renascimento, e alcançar o nirvana é a forma de escapá-lo. Judaísmo. É uma religião monoteísta que acredita na existência de um Deus supremo e todo-poderoso. Judeus acreditam que Deus criou todo o mundo em 7 dias, e sua criação mais importante é o homem, feita à sua imagem e semelhança. Originalmente, o homem habitava no paraíso, mas após desobedecer Deus, ele foi expulso, e a história na Terra começa. Depois das histórias épicas dos primeiros homens, Deus fez um pacto com Abraão, que seus descendentes iam formar um povo e viver numa terra prometida. O símbolo desse pacto é a circuncisão. Eventualmente, eles vão parar no Egito, onde são escravizados, mas depois são libertos por Deus através de Moisés. Nessa fuga foi revelada a lei divina, o Torá, onde se descreve a forma como os homens devem viver suas vidas. Tá aí, ó, pra quem quiser saber, pausado aí, ó. E organizar a sociedade pra estar na graça de Deus. Ao chegar na Terra Prometida, os israelitas passam por altos e baixos, enquanto diversos profetas anunciam a vinda de um Messias. Durante o Império Romano, são exilados uma última vez de Israel. Têm seu templo sagrado destruído e se espalham pelo mundo. Eles conseguiram manter a fé hoje, preservando a cultura, os costumes, os laços familiares e o estudo das escrituras nas sinagogas. Cristianismo. Lembra dos profetas judeus que avisaram sobre a vinda do Messias? Pois é, os cristãos acreditam em muito do judaísmo, mas com uma diferença central, que o Messias já veio, já foi e que ele ainda vai voltar mais uma vez. Para eles, Jesus Cristo é Deus e foi o Messias. Ele morreu pelos pecados da humanidade, ressuscitou, subiu aos céus e vai voltar de novo para separar quem amou a Deus daqueles que não amaram. Pela Bíblia e pela tradição cristã, Deus se fez homem em Jesus no ano zero, em Israel. Depois disso, sabemos pouco, mas Jesus começou a ensinar aos 30 anos e com 33 já tinha sido condenado à cruz pelos homens. Jesus apareceu de novo para os seus discípulos para mostrar não só a realização das antigas profecias, mas para formar uma nova aliança entre Deus e todos os homens, não só os judeus. Por isso, na fé cristã, Jesus foi o sacrifício perfeito para purificar os pecados do mundo, para marcar uma nova era. Depois que Jesus retornou aos céus, os seus apóstolos e seguidores foram ordenados a espalhar a fé por todo o mundo, pregando seus ensinamentos, como a regra de ouro e as outras parábolas. Assim nascem algumas diferentes formas de seguir Jesus.
Catolicismo. E essa é a parte que é complicada, porque, tipo, você viu ali que, embora tenha várias religiões, e aproveitando essa parte aqui, já falo logo, esse vídeo aqui ele não é pra dizer, ah, essa daqui é certa, essa daqui é errada. Cara, na minha concepção, eu, Alexandre, eu creio nessa parte da fé cristã, obviamente, como eu falei pra vocês já várias vezes, tá ligado? Mas eu não vou falar que, ah, pô, você é budista, você é hinduísta. Mano, é você e quem você crê ou não crê, enfim, tá? Se vocês forem vir nos comentários pra falar qualquer coisa, falem à vontade, não tem problema. Dê a opinião de vocês, sem problema nenhum. Mas venham com respeito, respeitando aí as religiões de todo mundo aí, tá? Mas assim, é como eu falei, eu, Alexandre, sou cristão, tá bom? Falho, miserável, pecador, erro para um caramba. Mas o que eu posso falar é o seguinte, na vertente cristã que tá mostrando aqui agora, você já vê que tem muita divisão dentro do cristianismo, tá ligado? Eu acho que no hinduísmo também parece que tem, né? São vários deuses ali também e tal. Eu acho que as duas religiões que me vêm à cabeça agora são justamente a cristã e também o cristianismo, no caso, o hinduísmo, porque são várias coisas ali dentro da mesma religião. Então, assim, meio que acaba causando muito... falando assim da parte cristã, não sei de hinduísmo porque não me interessa, sendo bem franco, como eu falei a respeito, mas ao mesmo tempo, né, não me venha pedir pra, ah, você tem que aprender aquilo dali pra... Não tem que aprender nada, tá ligado? Eu já sei o que eu quero e é isso. Mas você vê, tipo, dentro da vertente cristã, você vê que tem muita separação, e isso daí traz muita, além de desavenças e também separações, traz muitos maus entendidos até da própria palavra, tá ligado? Ou seja, a Bíblia, né? Que dentro da vertente cristã aí, né, todos dentro dessa vertente creem que a Bíblia é a palavra de Deus. Só que acaba que um pensa de um jeito, outro pensa de outro. Um fala que tem que devolver o dízimo, outro fala que não tem, o outro fala que você é salvo se você praticar as obras, outro fala que não. Então, assim, meio que por causa dessa divisão gigantesca e desnecessária dentro do cristianismo, acaba causando muita confusão e, às vezes, muitas falácias maldosas a respeito de quem é cristão. De verdade, muitas das vezes até, mas, enfim, meio que coloca todos no mesmo barco como se, tipo, todos fossem da mesma laia, e a gente sabe que não é bem assim, tá ligado? A gente nunca pode colocar todos de um grupo como se todo mundo fosse igual. É a mesma coisa que eu falar que todo homem é igual, toda mulher é igual. A gente sabe que não é verdade. É a mesma coisa pra religião. E todo cristão que você conhece é pastor, pilantra, miserável, que gosta de pegar o dinheiro dos outros, da mesma forma que nem todo cristão é uma pessoa que de fato crê em Cristo e quer viver nesse mundo, né, de forma que Cristo ensinou e levando a paz, o amor e enfim, né, a gente sabe que infelizmente não são todos assim, mas culpa disso também é por causa dessas divisões. Uma vez eu lembro que quando eu trabalhava ainda de telemarketing, se não me engano, eu recebi um e-mail. A gente tinha um e-mail no trabalho, uma lista, né? A gente ficava compartilhando muitas das vezes e-mail pra conversar, tal, pra passar o tempo também. Não podia conversar assim do lado, mas a gente conversava por e-mail às vezes. E eu recebi uma vez uma lista que eu achei muito interessante. E essa lista com certeza cresceu. Porque na época que eu recebi, se eu não me engano, tinha mais de mil denominações cristãs, tá ligado? Uma que, tipo, eu li e falei, mano, não é possível isso aqui. Que eu li, e até hoje eu lembro desse nome, não sei se existe ainda, sei lá, mas na época existia, a igreja chamada Cuspe de Jesus. Eu falei, mano, que é isso aqui, cara? Olha isso, mano. Agora eu não sei se eles criam de fato que Jesus era Deus, não sei se eles criam que a salvação é por graça, que não é por graça, que é por obra, enfim. Não sei o que eles criam, mas tá ali, Igreja Cuspe de Jesus, entre outros nomes esquisitos, né, de separações. Que, tipo, tem aquela parada, eu creio que a sandália de Moisés era marrom. Aí tem alguém ali do meio que ouviu você falando isso, né, os outros concordaram contigo, mas tem alguém ali no meio que fala, não, mas eu acho que era preto. Aí ninguém concorda com esse cara que falou que era preto, então esse cara que acha que a sandália de Moisés era preta, ele vai buscar outras pessoas, convencer outras pessoas que a sandália de Moisés era preta, ele consegue convencer e meio que cria uma igreja com o nome, Igreja da Sandália Preta de Moisés, uma parada assim. Tô botando um nome bem ridículo mesmo, porque pra mim, sinceramente, tudo isso é ridículo, tá ligado? Nome de denominação, na minha opinião, não deveria nem existir, mas enfim, é a minha opinião. Então, assim, é ridículo, tá ligado? Tipo, o cara, só porque apareceu alguém que não concorda que você eu acho que é marrom, a sandália de Moisés. Você não concorda comigo, então isso é motivo pra eu fazer uma outra igreja pra conseguir pessoas que concordem comigo e aí criar um monte de dogmas e tal. Enfim, é muito estranho, é muito ridículo ao mesmo tempo, tá ligado? Mas enfim, eu tô falando pra caraca, porque chegou na parte que eu entendo mais. Assim, entendo em parte, né? Porque é a parte que eu faço parte também, querendo ou não. Literalmente, uma das maiores organizações do mundo, catolicismo, com quase 1,4 bilhões de fiéis espalhados em todos os países.
A Igreja Católica foi fundada pelo apóstolo Pedro em Roma, o primeiro papa, e segue até hoje numa sequência perfeita. Apóstolo Pedro. Bom, eu não sei quem passou isso pra tu, cara, mas na palavra não fala nada de que ele fez uma igreja. É, até porque, tipo, a única religião, por assim dizer, que Deus instituiu na palavra, que eu vejo, foi o judaísmo. O único templo que foi instituído por Deus foi aquele templo que nem existe mais em Israel, que foi até o templo que Salomão ergueu, que era onde era devolvido, inclusive, os dízimos. E não é mais devolvido lá, obviamente, porque eu acho que agora tem uma mesquita lá no lugar, não tem mais esse templo. Ou seja, essa questão de dízimo, hoje, né, não é mais obrigatório como era no Antigo e no início do Novo Testamento. É, no Antigo Testamento e no início, né, o que eu digo. Entendeu? Então, cara, essa parada de que o apóstolo Pedro, ele fez a Igreja Católica. Na minha opinião, isso daí é bobagem. É tipo tirar de contexto aquilo que tá na palavra. Não é porque Jesus falou que ele seria... eu acho que é pedra ou a rocha ou alguma coisa do tipo. No sentido de, Jesus ele falou pra ele criar a Igreja Católica. Primeiro que isso não tá nem escrito na Bíblia, que ele deveria ter criado uma religião, né? Até pra não, tipo, não ficar uma coisa do homem, até porque na palavra também ensina que Deus ele não habita em templos feitos por mãos humanas. O templo que Deus habita hoje somos nós. Entendeu? Cada um que crê de fato em Deus é um templo do Espírito dele, do Espírito Santo. E todos juntos formam apenas uma igreja. Falar que apóstolo Paulo, ele fez a Igreja Católica, sei lá, mano, isso daí pra mim é papo de católico, mas vamos lá, com todo respeito. A igreja é rigidamente estruturada, com a hierarquia dos padres, bispos, arcebispos e o papa, e tem normas bem claras pra quase todas as situações possíveis. Inclusive não comer carne no dia da Semana Santa, que eles inventaram. Os católicos consideram a igreja o reino de Deus na terra, e os sete sacramentos garantem a boa obediência aos seus dogmas. Além disso, a teologia católica tem uma ênfase maior na intimidade com Deus por meio da razão e da lógica, sem negar os mistérios da fé e os milagres. Sei. Ortodoxia. Parente muito próximo da Igreja Católica, eles já foram a mesma coisa, mas brigaram por uma diferença teológica em 1054. Os principais bispos do Oriente, os patriarcas, não aceitaram a decisão do Papa de afirmar que o Espírito Santo provém não só do Pai, mas também do Filho. A Igreja dos Ortodoxos é muito parecida nos sacramentos e na necessidade de hierarquia, só que a autoridade do patriarca é regional e não global. Por exemplo, a Rússia tem um patriarca, a Grécia também, o Levante outro, e por aí vai. Teologicamente, os ortodoxos valorizam uma experiência mais direta com o Pai, abrindo mão de racionalizações e buscando uma conexão mais mística com ele, especialmente através da repetição da oração de Jesus e de práticas de asceticismo. Além disso, na Igreja Ortodoxa, os padres podem se casar, têm grandes barbas e não se reza com estátuas, mas com ícones. Luteranismo. Em 1517, um monge alemão chamado Lutero estava muito bolado porque ele achava que a Igreja Católica e o Papa tinham se corrompido por poder e dinheiro, abandonando o espírito do cristianismo. Ele pregou suas 95 teses, criticando a igreja principalmente pela venda de indulgências, foi excomungado e acabou começando um movimento de separação da Igreja Católica. É isso que eu tô falando, cara. Eu até tava esses dias comentando aqui no grupo que eu tenho aqui do WhatsApp, o grupo das lives, né? E, tipo, aquele vídeo que eu coloquei por último na semana passada sobre... É uma parada que aconteceu na live que eu falei, né? É, eu até botei o título Alexandre, você existe? Alguém que me perguntou, assim, na zoeira, mas... Eu meio que acabei respondendo de certa forma sério, porque foi uma parada que aconteceu comigo, mas não foi a minha intenção levar pra essa conversa. Eles que começaram, eu só, né, segui o baile lá. E eles falando sobre muita coisa, né, da questão da Bíblia e tal, sobre Deus, enfim. E eu cheguei numa parte que eu falei justamente dessa questão aqui, que eu entendo pouco, não vou dizer que eu entendo muito, mas eu sei que tinha essa parada de indulgência, que era um valor que você pagava pra Igreja Católica na época. Eu não acredito que hoje não tenha isso, creio eu. Não tenho nada com o catolicismo, né? Respeito quem é, mas não me peça pra fazer parte, porque eu nunca vou fazer, porque eu entendo que isso não tem nada a ver com o cristianismo, mas, como eu falei, né? Não me impede de conhecer e ser amigo de pessoas que são católicos da mesma forma que de outra religião. Ponto. Tá? Mas assim, igual nas igrejas neopentecostais, que inclusive eu fiz parte também, que foi da
universal também. Mas a Igreja Católica, ela tinha essa questão, como eu falei, não sei se ainda tem hoje, de negócio de indulgência, que você pagava ali um valor, pelo que eu entendo e pelo que eu me lembro, pelo que eu já ouvi, que esse valor aí você pagava pra meio que garantir que você vai ser salvo. Uma parada assim, né? Ou que você vai, sei lá, quando morrer, vai pro céu, algo do tipo, né? E veio Martinho Lutero mostrando justamente errado através dessas 25 teses aí. Tudo baseado dentro da Bíblia, que eles, na época, a Igreja Católica, tinham posse e ninguém podia ter posse, até onde eu me lembro, e se eu estiver falando alguma besteira, pode me corrigir, porque, como eu falei, eu não tenho tanta informação quanto a essa questão do Lutero e da Igreja Católica da época deles, eu sei pouquíssimo, mas eu sei que teve uma época que você não podia ter Bíblia. Os únicos que podiam ter era a Igreja Católica. Tá ligado? Se você tivesse, fosse pego com uma cópia da Bíblia, eu acho que você era até morto, se não me engano. Me corrija se eu estiver errado, podem corrigir, não tem problema, porque isso daí eu realmente não tenho uma informação completa, eu não fui atrás, mas foi coisas que eu ouvi, tá? Por favor, não tô aqui pra fazer nenhuma religião ou algo do tipo, tá? Mas, tipo, se for essa parada mesmo, você já vê que, mano, como assim? Eu vou pagar pra ser salvo? Tá ligado? É a mesma coisa que a gente vê nas denominações hoje. Mas só que, se bem que, né, que eu fazia a parte, o pedi mais cedo lá, ele tem livros. Não sei se ainda vende esses livros hoje, mas na época que eu cheguei, que foi há mais de 20 anos atrás, na época que eu era, né? Tinha 10 passos rumo à salvação, o nome do livro. E um desses passos aí era você fazer parte da igreja deles, óbvio, né? Ser dizimista, porque se você não é dizimista, você não vai pro céu, não vai pro inferno. Ir nas reuniões de sexta, ir nas reuniões de quarta-feira, que é o dia da busca do Espírito Santo, por assim dizer. Ou seja, um monte de regra que não tem nada a ver com aquilo que a Bíblia ensina. Então, é o que eu tô falando. Eu já falei e repito. A gente tem que respeitar as pessoas que vão na religião? Com certeza, tem que respeitar as pessoas. Mas a religião em si, eu tenho muita dificuldade de respeitar. Principalmente as neopentecostais, porque eu já fiz parte de uma delas. E eu vi como é que a banda toca de verdade. E não é nada daquilo que a palavra ensina, mas deixa eu ficar quieto que é melhor. Vamos lá. A reforma protestante, que acredita numa versão um pouco diferente do cristianismo. Eles não acreditam na santidade do Papa e da Igreja Católica, não. Mas que qualquer grupo de pessoas pode formar uma igreja. Acreditam que você alcança a salvação só pela fé, não por boas ações, e que a Bíblia tem muito mais autoridade sobre Deus do que as regras e tradições de qualquer igreja. É sola fide, desculpa, falei errado. Sola fide, é só a fé, se eu não me engano, em latim, né? Acho que é isso. Calvinismo. O Lutero não foi a única pessoa que resolveu sair da Igreja Católica e criar uma versão diferente do cristianismo. Inspirados por ele, uns caras na Suíça, como Calvino e Zwingli, criaram uma teologia ainda mais diferente. Os calvinistas acreditam que, como Deus é todo-poderoso, ele já escolheu um grupo de pessoas que vão ser salvas, os eleitos, fez uma aliança com eles. Isso daí é bíblico, né? Fala de fato sobre eleição, mas não venha me pedir pra explicar, porque sinceramente eu não sei explicar isso. Não sei, tipo, então quer dizer que Deus ele já sabe quem vai ser e quem vai... Na minha concepção eu acredito que sim, porque ele é Deus, ele sabe de todas as coisas, ele sabe quem vai e quem não vai, tá ligado? Agora, quem é que vai, quem é que não vai? Eu creio que eu vou. Mas e você? Você crê que vai? E por que você crê que vai? Porque eu sou bonzinho, eu dou caridade, eu ajudo o pobre, eu ajudo a velhinha a atravessar no sinal. Já te adianto que nada disso te vai te salvar, mas eu... No máximo são coisas boas que você realmente pode fazer, deve fazer assim como eu, qualquer pessoa deve fazer, mas nada disso garante salvação segundo a palavra. Mas eu não estou aqui para pregar a pena, eu não sou pastor, é isso, vamos lá. Eles acreditam numa vida e num culto regrado e simples, com igrejas menos decoradas que as católicas e luteranas. Batistas. São um grupo de protestantes rígidos que surgiu no século XVII, que acreditam na quebra radical com tradições de fora da Bíblia, como igrejas com hierarquia, para focar 100% nas escrituras. Eles acreditam que o crente tem que nascer de novo como cristão, e por isso só batizam adultos, que já têm capacidade de entender o que significa seguir Jesus. Os batistas veem o mundo como cheio de pecado e buscam se afastar deles em práticas do dia a dia, evitando coisas como beber álcool e ouvir músicas explícitas. Pentecostais. Essa parada de criança ser batizado, eu lembro que uma vez, quando eu trabalhava também, eu meio que já discuti no bom sentido, quando eu falo discutir não é brigar, mas simplesmente debater sobre, né? Eu batizei meu filho. Eu, Alexandre, batizei. Você me levou na igreja? Não, eu, Alexandre, batizei meu filho quando ele tava com 2 anos de idade. Ué, mas pode? E quem disse que não pode? Porque, mas... Na Bíblia é bispo que não, na Bíblia não tem nada que bispo que batiza, que é alguém da igreja. Não, fala que é um homem, no caso, que batiza, né, as pessoas. É um homem, no caso, cristão. Né? E a gente não vê nem na própria palavra. Enfim, não vou nem entrar muito nessa questão, porque senão daqui a pouco eu vou falar besteira. Deixa eu ficar nessa parte aqui. Eu batizei meu filho.
Bom, gente, nessa parte eu acabei atropelando a explicação que eu queria ter dado a respeito dessa parte do batismo de criança, né? Porque tem muita dessa questão, dessa discussão com relação a batizar ou não criança, porque a criança ainda não tem aquela responsabilidade de saber o que é o certo e o que é errado. E eu até compreendo isso, sendo que se fôssemos colocar no contexto bíblico, né, a gente vê ali que tem dois tipos de batismo, né, o batismo de João Batista, que eu devo falar mais à frente aí, e o batismo após a morte de Cristo, a morte e ressurreição. E esse daí, esse batismo é para inserir a pessoa dentro do contexto cristão, mas não vai, vai garantir salvação ou algo do tipo. Então, por isso eu batizei meu filho, não para remissão de pecados, né, como era no batismo de João Batista. Antes, de fato, o batismo era dentro desse contexto, mas hoje o batismo nas águas, dentro do contexto cristão, é simplesmente para inserir a pessoa dentro do contexto cristão. Visto também que dentro da própria palavra existem relatos, eu acho que é em Atos, eu não lembro agora, eu vou colocar a referência para vocês aí, de famílias sendo batizadas. E com certeza dentro dessas famílias, obviamente, tinham crianças. Crianças de colo, crianças um pouco mais grandinhas e tal, mas toda família geralmente sempre tem ali uma criança, assim como na minha família tem uma criança que é o meu filho, né? Então, a gente pode colocar dentro desse contexto, conforme a palavra estava falando, que não tem uma proibição de batizar crianças, né? Não, é porque não tem mais esse contexto de remissão de pecado através de batismo nas águas, como eu falei e repito, como era no caso aí, da época de João Batista, antes da manifestação de Jesus Cristo. Antigamente, quando eu estava na Universal, eu achava que só podia batizar quem era pastor, bispo e quem tinha algum cargo clerical, por assim dizer, né? Mas quando você vai na palavra, você vê que não é bem assim. Depois que Jesus, no caso, né, ele ascendeu aos céus, né, e a gente ainda está aguardando ele voltar novamente, os discípulos ficaram batizando as pessoas. Quem cria, no caso, no Senhor Jesus, meio que se batizava de novo, porque tinha diferença do batismo de João Batista, no caso, né, que eu acho que é inclusive daí que veio também essa questão dos batistas, não sei. Só quem for batista aí pode explicar melhor essa questão, não vou saber explicar direito. Mas sei que tem a diferença do batismo de João e do batismo para aqueles que creem de fato a partir daquele momento ali em Jesus. Tem diferença. O batismo de João era para remissão de pecados, para preparar para o reino de Deus, que era vindo ali através de Cristo. Depois de Jesus já ter vindo, né, os apóstolos, e também depois os discípulos dos apóstolos, depois as pessoas que creem simplesmente em Cristo, que vão batizando as pessoas ali, não batizam com o intuito de remissão de pecados, até porque o que vai remir o pecado das pessoas não é um batismo que um homem vai fazer, até porque, né, o homem que vai batizar também é pecador. Então, né, enfim, se for por essa lógica, a pessoa não vai ter o pecado remido porque vai ser um pecador que vai estar batizando ela. É o sangue de Cristo que faz a remissão de pecados hoje. A partir do momento que Cristo morreu e ressuscitou, Deus entendeu que Jesus foi o substituto perfeito ali pela humanidade, e todo que crê nele tem os seus pecados ali lavados, tem a sua vida, a sua alma purificada pelo sangue de Cristo. Então é assim que hoje, a partir da morte de Cristo em diante, que os pecados são remidos, não por batismo nas águas, como era na época de João Batista, antes de Jesus chegar e fazer o que tinha que fazer, entendeu? Cara, se eu continuar falando aqui, mano, vou ficar aqui até amanhã falando, tá ligado? Vamos continuar aqui. São a denominação protestante mais moderna, com suas origens no começo mais do moderna. Século XX nos Estados Unidos. Hoje em dia, existem muitos grupos pentecostais diferentes, cada um com a sua crença, mas com as seguintes semelhanças. Assim como os batistas, eles dão ênfase no renascimento espiritual, só que acreditam na experiência individual e direta de Deus através do batismo no Espírito Santo, que dá dons aos fiéis, como falar em línguas, e além disso, louvam a Deus em cultos carismáticos, intensos e dramáticos. Islamismo. Dramático. O Islã é a crença na revelação do profeta. Mano, essa parte aí foi engraçada, dramático, mano. É complicado, mano. Enfim, eu quase que namorei com uma menina que era pentecostal, tá ligado? Ela falava umas coisas que eu vou te contar, meu irmão. Eles não creem também que Jesus é Deus, né? Entre outras coisas, não pode doar sangue, pelo que eu entendo, pelo que eu já ouvi, né? A própria menina que já quase namorei, ela falou isso pra mim na época, que a filha não podia ter uma festa de aniversário, nunca teve uma festa de aniversário. Doação de sangue nem pensar, porque na Bíblia fala que se comer sangue é pecado, mas enfim, uma coisa não tem nada a ver com a outra, mas ok, enfim. Tem muita coisa, cara, muita coisa. É uma série de proibições ali que, enfim... É claro que eu entendo a intenção de que, poxa, tem essas proibições ou dogmas ou
ensinamentos para afastar a pessoa do pecado. Mas, mano, você pode trancar uma pessoa dentro de uma caixa, dentro de uma sala ali, sem televisão, sem música, nada. Tipo, botar ela num quarto branco, com os braços amarrados, como se ela fosse louca. Ainda assim, ela vai continuar pecando. Porque ela tem isso aqui, ó. A pessoa pode pecar aqui dentro, ó. Aqui, aqui e aqui, tá ligado? Não importa, você pode, tipo, se afastar de tudo no mundo, mas você ainda não vai deixar de ser um pecador. Nós somos pecadores, não adianta. Nós somos falhos pecadores, independente do que a gente faça ou deixe de fazer. Ah, eu não fumo, mas eu bebo. Ah, eu não bebo, não fumo, mas eu me prostituo. Ah, eu não me prostituo, não bebo, não fumo, mas eu falo mentira, eu falo mal. Cara, sempre vai ter alguma coisinha ali que vai fazer você continuar sendo pecador. E mesmo que você não pratique nenhum pecado, você ainda é pecador. Tá ligado? Você ainda está na condição de pecador até você crer em Cristo. Até você ser colocado pelo próprio Deus por causa da crença que você tem no filho dele, né? Numa outra posição que você ainda vai estar como um pecador, mas vai estar como um pecador remido, purificado e perdoado por Deus. Cara, é como eu falei, se eu continuar falando aqui, eu vou falar até amanhã. Profeta Maomé sobre o Deus único, cuja palavra em árabe é Alá. Maomé nasceu em Meca no ano de 571 e foi ele que acabou com o politeísmo na Arábia e uniu suas tribos. Seus seguidores acreditam que aos 40 anos ele recebeu uma visita do anjo Gabriel, que fez dele o único mensageiro de Deus, concluindo a tradição que começou em Abraão e que até então estava em Jesus. Depois ele foi para Medina, onde se tornou um rei, e aí o islamismo virou um movimento político também. Por isso, o livro sagrado dos muçulmanos, o Alcorão, tem normas sobre a fé e sobre como governar conforme a vontade de Deus. Muçulmanos acreditam em um Deus uno, que nunca virou homem, que não pode ser representado e que exige submissão total. No dia do juízo final, eles vão ser julgados segundo a sua obediência. É fundamental negar outros deuses, rezar 5 vezes ao dia em prostração, fazer caridade, não tolerar a usura, fazer jejum durante o Ramadã e, se possível, fazer pelo menos uma peregrinação até Meca na vida. Logo após a morte de Maomé, os islâmicos conquistaram boa parte do Velho Mundo, mas eles também têm suas divisões entre si. Sunitas. Maior grupo muçulmano, eles são 83% da religião e surgem logo após a morte do profeta. Os sunitas optaram por apoiar a sucessão de Abu Bakr, um amigo e conselheiro de Maomé. Nessa corrente, além de consultarem o Alcorão, também se consulta a Sunna, um registro dos costumes de Maomé e a opinião dos grandes imãs, sábios e estudiosos da fé. Xiitas. Não, eles não são mais radicais. Xiitas são mais ou menos 16% dos islâmicos. Diferente dos sunitas, eles escolheram apoiar a sucessão de Ali, primo e genro de Maomé. Para os xiitas, você só pode virar um imã se for descendente do profeta. E por ser descendente, você é infalível. Ibadis. São uma minoria religiosa perseguida no mundo islâmico, que representa só 1% da fé. Na primeira grande guerra civil islâmica entre sunitas e xiitas, eles se recusaram a lutar e se separaram do resto. Hoje só são maioria no Omã. Confucionismo. Não é exatamente uma religião, é mais um conjunto de regras sobre o que é certo e errado, criado por Confúcio. Essa daí pra mim é nova. Eu já ouvi falar do tal do Confúcio, mas não sabia que tinha se tornado uma religião ou algo do tipo, sei lá. Confúcio, no século V a.C., na China. O principal objetivo é manter a sociedade em ordem. E por isso existem as 5 relações hierárquicas. Governante e súdito, pai e filho, irmão mais velho e irmão mais novo, marido e esposa, e amigo e amigo. A pessoa abaixo deve sempre respeitar e seguir as ordens da pessoa de cima, enquanto a de cima deve cuidar da melhor forma da pessoa de baixo. Os princípios mais importantes são o Ren, humanidade, e Yi, justiça. E se todos agirem como manda sua posição na hierarquia e seguir esses princípios, a sociedade vai ser próspera e estável. Daoísmo. É uma das maiores tradições religiosas da China, junto com o confucionismo e o budismo. A crença é focada no Dao, chinês para o caminho. A força que ordena todo o universo e que é a fonte de todas as coisas. É dessa tradição que vem o símbolo do Yin Yang e o conceito de Qi. O Yin Yang representa a dualidade da vida e da morte e como tudo no mundo está sempre evoluindo de um para o outro. Qi é a energia ou sopro vital de todas as coisas vivas. Os textos mais famosos são Dao De Qin e Zhuangzi, mas existem muitos outros que também são sagrados. Shintoísmo é a religião nativa do Japão, com seus textos mais antigos datando de 800 d.C. A palavra Shinto significa o caminho dos kami, que são basicamente espíritos do mundo natural. Tudo, desde rios, montanhas, até doenças e cabelo, tem um kami específico, que são expressões de Musubi, a energia criativa do universo que une todas as coisas. Existem muitos rituais, sendo mais importante o Harai, que remove a poluição espiritual das pessoas. As rezas são feitas em santuários, onde os kami habitam,
Em geral, eles são separados do resto do mundo não sagrado pelos famosos portões Torii. Mas, na prática, hoje em dia a maioria dos japoneses não pratica só o shintoísmo, mas uma mistura com o budismo. Espiritismo. O espiritismo é a fé revelada por Allan Kardec quando ele publicou o Livro dos Espíritos. Na Europa daquela época, aconteciam manifestações espirituais por todos os lados. Mesas que giravam sozinhas, tabuleiros para falar com os mortos e médiuns. Espíritas acreditam que Allan Kardec conseguiu unir a religião cristã e a ciência para explicar os fenômenos espirituais do seu tempo. O Brasil é o país com mais espíritas no mundo, e o grande responsável por isso é Chico Xavier. Existe um debate sobre se a fé espírita é cristã ou não, que eles não acreditam que Deus é uma trindade, nem que Jesus é Deus, mas o homem mais evoluído de todos os tempos. O que diferencia os espíritas é a crença em reencarnação, evolução espiritual, vida após vida, e a capacidade de se comunicar com os espíritos desencarnados. Religiões afro-brasileiras. Esse é um termo que engloba várias práticas sociais, culturais e espirituais herdadas dos escravos africanos que vieram para o Brasil. Mas, via de regra, elas estão ligadas de alguma forma ao culto a um panteão de deuses africanos que protegem e exigem compromisso dos seus filhos através de oferendas e atos de serviço. Duas culturas africanas mais influenciaram o Brasil: os bantos de Angola e do Congo e os yorubás da Nigéria. Mas, desde que essas práticas chegaram aqui, elas se misturaram com religiões europeias, como o catolicismo e o espiritismo. O grau dessa mistura varia de corrente para corrente. Alguns lugares associam os orixás, os deuses africanos, aos santos católicos, como Santa Bárbara, São Jorge e Santo Antônio. E outros já tratam direto com os orixás, como Ogum, Oxóssi e Iemanjá. São várias as religiões afro-brasileiras. O candomblé, a quimbanda, a umbanda e várias outras. Mas na prática, todos acreditam em um panteão de deuses. Nossa, são bastante até. Fala! Obrigado por ter assistido até aqui. Espero que você tenha gostado. E olha só, terça-feira definitivamente não vai ter um tier list de religiões no canal, tá? Então é isso. Se curtiu, deixa um like, um comentário. Aproveita para se inscrever para não perder a tier list que não vai sair na terça-feira, tá? Valeu! Valeu! Falou! Bom, tava vendo aqui os interessantes aqui, mas só que são quase 2 horas de vídeo aqui que apareceu aqui, que eles estavam falando, mas enfim. Bom, gente, é isso, tá? Eu não conheço esse canal. O nome do canal aqui é Novos Clássicos. Eu vou até me inscrever aqui no canal deles aqui, dar uma moral, deixar o like. Apesar de tudo aqui, eu gostei, cara. Eu gostei muito do vídeo deles aqui. Eu achei bem explicativo, até pra gente entender melhor também um pouco de outras religiões sem precisar visitar, né? De certa forma, né? Você já vê aqui meio que por fora, entendendo aqui como é que funciona cada uma, né? Bom... É isso, eu não tenho muito do que falar. Eu acho que o que eu tinha que falar eu falei aqui na metade do vídeo, praticamente, do início até quase o fim, né, dentro aqui do vídeo mesmo, da explicação deles junto, né. Então é isso, cara, eu espero que vocês tenham entendido, não tenham tirado nada de contexto do que eu falei. Volto e repito, tá? Respeito, se você faz parte de qualquer uma dessas religiões ou não faz parte de nenhuma também, tem essa possibilidade. Ah, eu sou ateu, não acredito. Ok, não tem problema, continua aí, vem de boa, comenta se quiser comentar. Se não quiser comentar nada também, não comenta. Ou até sugiro que vocês não comentem nada se for o caso. Se for pra comentar, tipo, qualquer coisa que vai ser pra, como é que eu posso falar, xingar ou pra falar mal da pessoa ou das pessoas que fazem parte da religião, então é melhor nem comentar. Uma coisa é você falar da religião, dos dogmas ou algo do tipo que a religião faz de certo ou errado. Aí, sinceramente, na minha opinião, pouco me importa. O negócio é isso. Agora, você pegar e falar mal das pessoas que estão ali dentro daquela religião, não. Aí, sei lá, eu acho meio zoado também, tá ligado? Não faça isso. Tá bom, gente? Então é isso. Tá, vou ficando por aqui. Vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Se vocês quiserem mais algum vídeo desse canal, deixe nos comentários que eu achei bem interessante, né? Mas, né? Espero que vocês me ajudem, porque o canal meio que tá dando uma caída aí com relação a views. E é isso que eu vejo, se vocês estão gostando ou não, né, do vídeo. Se tá tendo uma boa repercussão aí ou uma boa segurada de público. Se eu ver que não estão gostando, simplesmente não trago mais. É isso. Tamo junto. Até a próxima. E valeu. O tubarão do ar.